Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o França, rapaziada. É o seguinte, estou de volta com mais vídeos para vocês aí de Dragon Ball Legends. Estamos aqui para comentar sobre as próximas atualizações que a gente vai ter dentro do game. Inclusive a parte 2 do sexto aniversário vai estar chegando em breve, então bora comentar com vocês aí o que eu tô, digamos que, comprando em casa da galera, que eu acho que vai vir também para a segunda parte do sexto aniversário, beleza? Nesse caso vai ficar meio zonzo que eu acabei de acordar, rapaziada. Na moralzinha, vocês não ligam não, né? Tô só o fiapo, velho. Só o relo da gaivota, né? Então vamos lá em novidades, né? Lembrando que teve outra novidade também do banner que chegou pra gente, rapaziada. Que foi justamente o banner das Forças Especiais Ginyu, né, cara? Justamente tá aqui, beleza? Eu não sei se esses personagens são bons. Já apanhei pra eles no PVP, mas eu apanho pra praticamente todo mundo. Então, basicamente assim que funciona, beleza? Tá, vamos ver aqui as novidades então. Beleza, ó. Que chegou ontem, né? Dia 14 do 6. Tô fazendo esse vídeo pra vocês aqui no dia 15. Eu acho que vou estar postando no dia 16, beleza? No caso que vai ser no domingo. Beleza, aqui já a gente consegue ver então que vai ter o Reviews and Stuff, né? Tô até mostrando aqui, ó. Reviews and Stuff. E ele tá, no caso, agendado pro dia 18 do 6, que vai ser na segunda-feira. Não, na terça-feira, né? Vai ser na terça-feira, cara. 11 horas. Então vai ser o mesmo esquema então, rapaziada. Esse UTC-3 ali não é acusando, tipo assim, que vai ser 8 horas da noite, né? Quer dizer que vai ser às 11 horas já acusando o UTC-3, né? Porque se fosse pra ver o horário dos caras lá, vai ser tipo assim, se eu não me engano, umas 2 horas da manhã. Beleza? Qualquer coisa, vocês me dão uma call também aí nos comentários, fazendo favor. Então é isso aí, rapaziada. Teremos então o Revenge Stuff da segunda parte do aniversário, beleza? Do sexto aniversário. E provavelmente vai vir vários eventos aí, um bonanza pra ajudar a gente, digamos que, upar item. Vai ter algumas fases também pra pagar cristal a mais. Quem sabe personagem novo grátis, né? Que provavelmente vai ter também. E, cara, vai ter muito cristal, mano. É certeza, né? Que isso vai ajudar nós pra caramba. Mas, segundo a rapaziada, geralmente a segunda parte dos aniversários que tem no game, porque são em três partes, né? A primeira parte traz os personagens da hora pra caramba. A segunda parte pode ser que venha um personagem legal, mas não é nada tão chamativo assim. E a terceira parte vem um personagem ultra, né? Que é o mais, digamos que, quebrado, né? Que é o que vale a pena ir atrás. Vamos ver, cara, como é que vai ser na parte, pelo menos, de eventos, né? Você vai ver os eventos da hora pra gente conseguir cristal. E também vamos ver qual vai ser o personagem que vai vir pra gente, beleza? E bora lá, né, cara? Vamos ver o que mais tem de novidades aqui. Cara, esse esquema aqui de Chance Time, né? É justamente aquele esquema das bolinhas, né? Que a gente escolheu lá, não sei se vocês lembram. É que você conseguia, num evento, né? No caso, os tickets do Mr. Satan. Você ia lá na lojinha e trocava por, no caso, pela numeração, né? Se eu não me engano, ia da bolinha 1 até a bolinha 99. E eu acho que agora eles vão anunciar, digamos que, quais bolinhas foram sorteadas. Isso aqui é tipo um gira-gira do SBT, tá ligado? É tipo esse esqueminha, entendeu? No caso da Telecena, tá ligado? Até que os caras escolhem a bolinha lá, aí vai sair na numeração. Se a Telecena do cara tiver aqueles números, é sorteado. Então, praticamente é a mesma coisa. E aqui não fala. Na verdade, fala sim, cara. Fala que vai ter um vídeo aqui, né? Fala que os resultados aqui vai ser anunciado, né? No caso do Chance Time número 1, lembrando que vai ter mais, né? Então, legal essa parte aí, vai vir as recompensas. E vai ser anunciado através de um vídeo especial. E vai ser no dia 17 do 6, que vai ser na segunda-feira, cara. Segunda-feira, 11 horas da noite, provavelmente. Beleza. Então, basicamente, é o que tá falando aqui também. E aqui para cima, esse daqui já tava, né? Justamente esse esquema aqui de agradecimento ao aniversário, né? Sexto aniversário do game. E aqui para cima, então, temos os summons das Forças Especiais Ginyu, né, cara? Aí tem esse capitão, o Capitão Ginyu Spark, né? Se eu não me engano, esse quer dizer que ele é melee? Ou não? Não, não tem nada a ver, não. Ué, não entendi. Ah, não. Esse... Ah, tá. Não, ele é tipo melee, beleza. Mas daqui é as habilidades dele, tá ligado? Mostra aqui. Ah, não sabia não, velho. Interessante, hein, cara. Interessante, isso aqui é coisa que deve ser estudada, né, mano? Será que isso aqui facilita bastante, mas é muita coisa, né, cara? Aí tem um Riku e Gudo, né? No caso, dois personagens juntos. Ah, da hora, cara. No caso, aí são tag switch, né? E aqui para baixo tem o Jayce e o Butter. Beleza. Legal, cara. Opa. Legal pra caramba. Aqui mostra tudo certinho, cara. Interessante, hein? Então, quando for analisar um personagem, fica mais fácil, né? Então é o seguinte, rapaziada, o que eu acho que vai vir, cara? Que nem eu falei pra vocês, eu vou comprar a ideia da galera. Primeiramente, a gente teve, então, tipo assim, ó, de gancho na primeira parte, veio o esquema de fusões, né? Que foi o Godita,
Ah, no caso, fudindo o Goku e o Vegeta no meio da partida, beleza? Então já tem aquele esquema de transformação que não tinha antigamente dentro do jogo, até a chegada desse aniversário aí. E, no caso, tem também o Vegito, né? Que, no caso, é a fusão do Goku e Vegito também, beleza? Então, duas fusões na primeira parte, beleza? Aí veio o Kaioshin, né? Supremo Kaioshin lá, que é justamente o personagem da saga Majin Buu com o Vegito. E o Broly da saga For the Movies com o Gogeta, né? Aí, depois disso, cara, veio o Zenkai do próprio Broly, né? Que eu até terminei, acho que não mostra aqui mais. E, porém, veio o Zenkai também, cara, do Zamasu, beleza? O Zamasu fundido aqui, ó. Né, que não tem como jogar mais aqui porque eu já terminei. Então, cara, os caras, tipo assim, colocar um Zenkai do Zamasu fundido, beleza? Na primeira parte, velho, junto com os outros personagens, deixou a galera meio que capuga atrás da orelha, né, cara? Então os caras estão teorizando, velho, que vai vir justamente uma fusão, cara. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó, no caso tem o esquema de fusão aqui no personagem, deixa eu ver se dá pra ver por aqui, ó. É, aqui não mostra, né, cara? Mas dá pra ver que os caras fundem, entendeu? Vou ver se consigo achar aqui. Isso, é esse ciclo aqui, ó. Fusion Dance, tá ligado? Esse esquema aqui, que é justamente que quer dizer que o personagem ele funde no meio da partida. Não tem como mostrar do Vegito porque eu não tenho ele, entendeu? Na verdade tem no Summon, né? No Summon dá pra mostrar eles. Mas o que quer dizer com isso, cara? Quer dizer que os caras lançou um personagem, tipo assim, da saga do futuro do Trunks lá no aniversário, cara. Então, dá pra teorizar que pode ser que. Cadê aqui? Que é o futuro Trunks Saga. Pode ser então, cara. Que os caras estejam acertando esse esquema, cara. Então o que a gente pode esperar? Um Zamasu e o Black, né? O Goku Black aqui fazendo a fusão e virando o Zamasu fundido lá. Beleza? No caso que a gente ganha o Zenkai. Então pode ser. Cara, eu acho que o que mais faz sentido, realmente, cara. Pelos caras ter colocado o Zamasu na primeira parte, acho que não tem como teorizar outra coisa, não, rapaziada. Não sei vocês aí, o que vocês acham que pode ser que venha, tá? Ou sei lá, mano, pode ser algum personagem Tag Switch, sei lá, o Vegito Blue com o Trunks, né, cara? A galera tava até falando que, já como já viu o Vegito, a chance de vir de novo é meio complicado. Mas, bem que pra terceira parte, os caras tá teorizando o Gogeta, cara. Então, vamos supor que na segunda parte os caras lançam algum Zenkai de personagem GT na segunda parte, a gente pode esperar um Gogeta, então, tipo assim, o Goku Super Saiyajin 4 e o Vegito Super Saiyajin 4 fazendo a fusão pro Ultra, no caso, pro Gogeta Super Saiyajin 4, versão Ultra, entendeu? Então, ele vai ser da hora pra caramba na terceira parte, cara. Você tá ficando é louco, mano. E, cara, e basicamente assim funciona, rapaziada. Não tem nem muito o que teorizar, né, velho? É, porque, cara, tem o Zamasu fudido aqui também. Lógico, os caras poderiam ter trazido também, tipo assim, ó, eles trouxeram o Gogeta Blue do filme do Broly e trouxeram o Vegito da saga do Majin Buu, que é o Super Saiyajin normal, né? Quem sabe eles poderiam ter trazido, sei lá, o Goku Blue e o Vegeta Blue virando o Vegito Blue também, entendeu? Então, não sei, cara. Sinceridade. Se esse aniversário for focado em fusões, né? Então, acho que o mais certo é, no caso, esperar mesmo que venha um Goku e o Goku Black e o Zamasu, e eles fazem a fusão no meio da partida pro Zamasu fundido. Obrigado. Acho que é o que mais tá fazendo sentido no momento, cara. Beleza? Então, cara, vamos analisar aí com vocês e quando chegar lá, provavelmente eu vou estar fazendo live com vocês aí às 11 horas da noite, que nem eu fiz a primeira parte. Quem quiser acompanhar, só dá um chega aí, então. Na terça-feira, né? Terça-feira, dia 17, dia 18? Terça-feira vai ser dia 18. Aí nós vamos conseguir fazer a boa, vamos assistir a live e ver o que vai vir pra gente em questão de eventos e também o personagem, né? Lembra que vai ser dois personagens, né? Vai ser o personagem principal daquele banner e vai ser um outro, tipo um Spark, né? Vamos ver se o Spark vai ser apelão que nem o Broly é, cara. O Broly e o Kaioshin, cara, os dois são um personagem muito bom, velho. Os caras capricharam aí na primeira parte. E vamos ver se na segunda parte também vocês vão trazer quatro personagens. Eu acho difícil, né, cara? Tipo, assim, trazer mais quatro personagens, tipo, dois banners diferentes, que nem eles trouxeram aqui. Não sei também, cara. Não sei se vai acontecer isso, porque eu sou meio por fora, né, rapaziada? Vocês estão ligados que esse que é o primeiro aniversário que eu tô pegando firmeza dentro do jogo, entendeu? Mas, cara, da hora, mano. Esses dois bancos aqui são bem interessantes, velho, na moralzinha. Mas, cara, provavelmente o negócio é skipar com todas as forças, né? Lembrando que tem um Gohan Ultra aqui também, né, velho? Vai sair dia 22 e quem sabe o Vegito também, o Vegito Blue Ultra tá voltando em breve, é aquele vermelho apelão pra caramba também, entendeu? Então, basicamente, assim funciona. Deixa mais um comentário, então, o que você acha que vai vir nessa segunda parte. E é isso aí, beleza? Tamo junto, rapaziada. É nóis e boa sorte aí. E outra coisa. Quem quiser, né, no caso, chegar junto aí, vou tentar juntar Cristal pra terceira parte, cara. Porque quando vier a outra, velho, já vai ser outro nível, né, mano? Não tem nem como. Então, tamo junto, rapaziada. É nóis e valeu!